E agora a gente já está aqui no outro formato aqui do nosso programa. Inclusive, gente, no vídeo, né, essas mulheres de cor de rosa. Olha como ficou bonita aqui a gente no vídeo, né? Afinal de contas, ainda é março, né? Ainda estamos aqui no mês das mulheres. E eu trouxe aqui essas duas grandes mulheres, mulheres fortes, a Elisete e a Kelly Gonçalves. Elas que são diretoras da Associação de Mulheres de Negócios do Piauí. E nós vamos falar um pouco sobre essa importância, né, do empreendedorismo, essa importância que a gente possa estar trazendo essa representatividade feminina nesse setor, nessa área que é tão masculina também, mas que a gente já tem uma presença muito forte, né? Bem-vindas ao nosso programa, Kelly, Elisete, sejam bem-vindas, tá certo? Obrigada, obrigada. Bom, gente, para começar, eu queria perguntar para vocês quando e por que que vocês decidiram criar aí a AMNE, né, que é a Associação de Mulheres de Negócios do Piauí. Como que nasceu essa dor ou essa necessidade para que vocês criassem essa associação que hoje é tão importante? Na realidade, a gente não considera uma dor, a gente considera uma dádiva. Porque isso surgiu, a nossa associação hoje, que é a associação, surgiu na realidade de forma bem informal, de um grupo de WhatsApp. Isso em 2014. Uhum. E logo em 2017 já foi feita a associação pela necessidade e pela proporção que foi tomando esse grupo. Uhum. E as mulheres foram se conectando, porque é isso que há, é uma verdadeira conexão. E a gente faz realmente negócio dentro da associação. Isso é o que mais destaca a associação. A gente, além de negócios, a gente trabalha fortemente o empreendedorismo. O empreendedorismo feminino, o empoderamento feminino, cria essa conexão de bem-estar e de negócios. E o network é fundamental, é importante. É a partir dele que a gente tem essa cor linda e essa vontade de empreender e de trazer mulheres para a nossa associação. Maravilha. É muito bonito ver mulheres, né, como vocês aqui falando sobre essa associação. Agora, Kelly, você também, sempre bonita, sempre com acessórios. Hoje em dia, qual é o maior desafio? Quais são os principais desafios aí que a mulherada encontra na hora de empreender? Só já uma outra pergunta dentro dessa. Ter uma associação como essa é uma espécie de apoio para quem está começando a empreender, as mulheres no caso? Bom, as dificuldades para empreender são inúmeras, né? Mas o fato simplesmente de sermos mulheres já coloca sempre em dúvida se nós vamos ter sucesso, se o negócio vai ser próspero. Isso. Então, essa é uma dificuldade que a gente enfrenta. A própria dúvida interna em nós mesmas, né? Devido às várias funções que a gente desempenha, né? Mãe, esposa, dona de casa, a gente tem que ser empresária e administrar todos esses pratos juntos. Então, essa é uma das maiores dificuldades que nós mesmas enfrentamos. E depois o próprio mercado com as dúvidas se a gente vai ser capaz de realmente administrar esses pratos, né? É. Graças a Deus eu administro, né? Mas tem um leque de pessoas, uma junção de pessoas que me ajudam nisso. É, seja a minha família, meu marido, meus pais, sejam meus colaboradores que estão perto, amigos. Eu sempre digo que para a gente dar certo, a gente tem que ter uma torcida imensa atrás da gente. É verdade. E essa torcida não é só a família e os amigos, mas uma sociedade civil organizada, como é o caso da Associação Mulheres de Negócio do Piauí, onde a gente, muitas vezes, como empresária, a gente se vê sozinha, né? Quem são nossos pares, né? Nós não temos superior para nos dar feedbacks, como a gente está, se a gente está bem, se a gente não está, né? Trocar experiências e ideias. Quando a gente se junta em uma entidade como a AMNE, a gente sente essa força, né? Esse apoio, né? Essa acolhida. Então, a associação, ela é muito isso, essa acolhida, essa junção, essa troca de experiências e de conhecimento. Umas mais experientes, outras são novatas, entrando, precisando conhecer. E para isso a gente desenvolve alguns programas dentro da associação, como por exemplo o Divã da AMNE. Toda segunda-feira a gente recebe uma associada para discutir temas diversos sobre a vida pessoal ou sobre a vida profissional, como ela achar melhor. Eu gostei do tema, o divã. A mulher, ela chega lá, ela já se sente bem à vontade, né? Para poder realmente levar aquilo que ela tá sentindo, que talvez seja uma dor, algum problema, para lá ela ser acolhida e recebida por vocês, né? Isso. Exatamente. E direcionada, né? De como que ela vai poder tá equilibrando, né? Separando essas funções, né? Da mãe, da empresária e tudo. Elisete, me diga, como é que faz
para quem está nos assistindo agora, você que é mulher, que é empreendedora, às vezes tem um negócio que começou recente, como é que faz para fazer parte dessa linda associação de mulheres de negócio? Hoje a associação, graças a Deus, tem uma sede. Ela fica no centro de convenções. E a gente tem as redes sociais, né, que é o Instagram, Mulheres de Negócios, Mulheres de Negócio. Tá aí para vocês já seguirem aqui. Isso. Então, já fica fácil. Já fica fácil. Uhum. E a nossa, nós temos uma secretária também, nosso número também. Só pode confirmar aí, Kelly. Vai passar o número para vocês. No Instagram já tem todas as informações, tem, todas as, né, informações. Então já fiquem lá ligadas no Instagram. Uhum. Eu queria que vocês contassem um pouquinho pra gente também sobre aquela ação de laços, né? Vocês do projeto fazendo Entre um Laços. Projeto. É bem interessante a gente estar trazendo essa importância da representatividade do empreendedorismo feminino em várias vertentes, não só de fato no negócio em si, do ganhar dinheiro em si, claro que todo mundo tem que trabalhar para ganhar o seu dinheiro, mas também pensando com um olhar generoso, porque eu acredito que a mulher também ela tem esse olhar, né? Me conta um pouco sobre esse projeto, Kelly. Bom, o projeto Entrelaços foi criado há alguns anos atrás com o intuito de ajudarmos outras mulheres em situação de vulnerabilidade, né? Para que elas tenham alguma atividade, seja para sustentar suas famílias ou para complementar a renda da família. Muitas mulheres hoje sofrem abuso, né, das mais diversas formas, e um dos principais motivos é a falta de ter sua própria renda, né, de se sustentar financeiramente, de dizer eu sou dona do meu nariz e eu faço o que eu quiser. Então o projeto Entrelaços tem esse intuito. Então nós já formamos várias mulheres em diversas comunidades da periferia, né? O último projeto foi agora dentro do mês de março, porque a gente está no projeto Conexão Mulher, que a gente também vai já falar. O último projeto foi agora um treinamento de bijuterias, curso básico de bijuterias, promovido pela Zemp, né, em parceria com a Associação Mulheres de Negócio. E é onde a gente treinou essas mulheres para aprenderem a parte básica da bijuteria. Todo mundo acha que é só eu colocar miçanga, que todo mundo chama tudo de miçanga, no fio. E não é só isso, né? O processo é um pouco mais complexo. A gente ensinou e foi lindo o projeto. A gente entregou já o primeiro kit com todo o material necessário para elas iniciarem já o trabalho. Alicates, mas todo o material necessário, além do treinamento. Então, foi lindo. A gente já treinou também biscoitos, cabelo corte e corte cabelo, costura. E a gente tem outros projetos que vão iniciar agora, como de limpeza, mesa posta, outras áreas a gente vai adentrar ao longo desse ano. É interessante esses projetos, né? Porque você vê, são atividades que teoricamente parecem fáceis, corriqueiras, mas que ali a mulher pode encontrar uma forma de desenvolver o lado empreendedor, né, conseguir uma renda extra, né, para poder levar para sua família um pouco mais para complementar a renda, ou de repente fazer dali o seu trabalho principal, a sua empresa. E esses projetos são muito importantes porque eles acendem isso, eles dão esse start, né, Kelly? Isso, e não só o conhecimento técnico, né, Elisete? A Elisete faz a parte também da gestão de pessoas e da técnica financeira, que eu dou junto com ela, mas a Elisete agora está dominando mais isso, né, Elisete? É verdade. E uma coisa importante que é bom frisar, é bom falar, é que a gente não só treina, não só capacita, mas a gente desperta realmente o empreendedorismo que tem dentro da mulher. A gente faz o curso, a gente treina, capacita, mas a gente dá cursos de educação financeira, a gente desperta, a gente quer pegar aquela pessoinha que está lá naquela situação de vulnerabilidade mesmo, treinar, capacitar e dizer, olha, você pode, você é uma mulher, você consegue ser mais do que você é. E eu acredito que isso deixa a pessoa bem mais forte e desperta nela a mulher, o ser que tem dentro dela. Porque essa também é uma das grandes vertentes das mulheres de negócios hoje. É despertar o eu da mulher para que ela entenda que ela realmente é um ser capaz de não estar só dentro de casa, e sim ir mais além. Dessa forma, através do empreendedorismo e desse nosso projeto Entre Laços, que ele é um dos carros-chefes nossos.
Olha, é muito bom. Eu posso falar, inclusive, para vocês que eu já tive a oportunidade de estar em uma reunião desse time, dessa Associação de Mulheres de Negócios. Gente, é uma energia, sabe? É uma mulherada bonita, cheirosa. É uma, assim, sabe? É muito bacana você estar ali. E eu fui para conhecer, fui como convidada. Uhum. E foi uma experiência muito bacana. Você vê ali grandes mulheres empresárias, empreendedoras e também pessoas que estão iniciando. E é essa acolhida, é muito bacana. E eu parabenizo vocês por isso, porque eu acredito que nesse universo, né, de tantas mulheres que a gente às vezes fica com picuinha, ah, invejinha, não sei o quê. É tão pequeno, né? A gente pode tanto servir, tanto com o que a gente faz, com um sorriso, com um abraço, com as nossas capacidades que a gente tem. E esse projeto é maravilhoso. E foi isso que a gente promoveu agora durante o mês de março, no projeto Conexão Mulher. A gente lançou durante todo o mês de março uma campanha enorme do dia 1º, que vai até o dia 31, com várias ações para valorizar a mulher, né? Estamos tendo ao longo do mês 31 depoimentos, um depoimento por dia. De associadas, falando sobre os desafios de ser e se manter empresária, né? Não é só ser empresária, mas como se manter ao longo do tempo empresária. A gente vê que as dores são muito comuns, né? E a gente acha às vezes que está solitária e não é isso. E aí o projeto trouxe participação em diversos programas de TV, como o seu, por exemplo, já tivemos outras associadas, agora nós aqui, programas de rádio, o projeto Entrelaços, que a gente teve também a na Santa Maria da Codipe esse mês, tivemos placas de outdoor, né, pela cidade, com várias associadas, dizendo eu sou uma AMNI, seja você também. Daí dizer para a telespectadora que está atendendo a gente, assistindo a gente. Eu já ia falar para vocês fazerem esse convite aí, para que elas possam se associar, né? Estamos aqui, ó, de braços abertos, né, Elisete? Para receber todas vocês. Ah, Kelly, eu não sou empresária ainda, eu quero ser, quero achar um caminho. Procure a gente também, a nossa associação é para quem quer ser empresária. O intuito é a gente se unir, né, e promover esse desenvolvimento da mulher nos negócios. E aí o projeto Conexão Mulher vai culminar em um jantar no Metropolitan, quarta-feira, onde a gente vai ter a premiação da Prêmio AMNI, Mulher de Negócio Destaque 2023. Só saberemos no dia e na hora, surpresa. E teremos várias atividades, né? Uma palestra da Cláudia Claudino, que também é uma associada, Dança do Ventre com a nossa querida Jasmine Malta. Várias atividades também ainda a ser desenvolvidas aí na quarta-feira. Empreendedora. Queridas, muito obrigada, tá, pela presença de vocês aqui no nosso Revista Meu Norte. Que o pouquinho que vocês falaram aqui tenha inspirado.